Bênção religiosa, mensagens, crônicas, histórias que edificam e notícias de igreja. Reze conosco terço, às 10 da noite e às 5 da manhã. E acompanhe a programação que evangeliza e te aproxima ainda mais de Nossa Mãe, Rainha Padroeira do Brasil. Com a Mãe Aparecida, todos os dias, a partir das 10 da noite. Aqui, tá bom, Ivan? Estamos apresentando Saúde no Ar. Patrícia Rosa. Começando com o especialista. Estamos juntos com você aqui no programa Saúde no Ar e nós estamos vivendo um período de férias. Pois é, férias é um período mágico para a vida das crianças. Elas têm tanto tempo livre que acabam ficando até entediadas. Se você não sabe mais o que fazer com as crianças que não deixam tablet, os eletrônicos e quer aproveitar esse momento, o Saúde no Ar hoje vai te ajudar nesse sentido. Nosso papo é com a fisioterapeuta, especialista em desenvolvimento humano e mentor e coach de pais e educadores, Thaís Lima, mais uma vez aqui com a gente no Saúde no Ar. Férias, momento para o cabelo ficar em pé ou ficar tranquila, Thaís? Olha, Patrícia, a ideia é que tenhamos leveza, né? Tanto no momento, tanto no papel, e também passar essa leveza para as nossas crianças também é fundamental. Você falou aí de um ponto muito importante, o tédio, as frustrações. Muitos pais querem conter isso, tirar, eliminar isso da criança. Não sabendo esses pais, talvez, que o tédio e que muitas vezes a frustração é o que movimenta a criança a criar algo. Então, o eletrônico é o que está mais acessível e que se os pais, juntamente com as crianças, combinarem os limites para a utilização adequada desta ferramenta, com certeza eles vão ter que se desdobrar para fazer algo diferente, seja uma brincadeira, seja uma pintura, seja uma arte, seja brincar de se esconder, seja botar o pé na grama, seja, sei lá, fazer subir na árvore. E a gente precisa estar estimulando isso nas nossas crianças, esse contato, Patrícia, com a natureza, esse contato com o ar livre, com pessoas. As crianças, elas estão vivenciando um mundo isolado, um mundo onde ela, teoricamente, está sozinha fisicamente e acha que está acompanhada pelo jogo, pelas pessoas de rede social. E, no fundo, está tendo esse isolamento, esse distanciamento das famílias. E aí é um apelo mesmo, pais, mães, cuidem disso. Aproveita esse momento de férias e também não só nas férias, mas agora mais ainda, para se conectar com o filho de vocês. Para estar utilizando do pouco tempo que vocês têm, ainda que não sejam simples coisas que vocês podem estar fazendo, mas que sejam essas coisas de qualidade. Então, estejam com os filhos naquele pouco tempo, 10 minutos que sejam, desligue também os celulares, tire as notificações dos WhatsApps, esquece um pouquinho a rede social, porque, Patrícia, as crianças também, os adolescentes, percebem que os pais estão vivendo esse vício. Muitos adultos estão presos. Quando não estão trabalhando, chegando em casa, eles vão para os eletrônicos. E aí acontece aquela coisa do exemplo. Quando meu pai e minha mãe chegam em casa, eles não estão comigo. Eu, para onde eu vou? Eu vou continuar onde eu estou e distanciando cada vez mais. Então, que esses pais tenham esse empenho mesmo de estar junto, de definir horários, coloca uma regrinha de começar a utilizar o celular depois do café da manhã, após a janta não se usa mais, na hora das refeições não existe o celular, existe a conversa, existe a conexão. Chegou em casa, tira 10 minutos, pergunta o que seu filho quer brincar, o que é que ele quer fazer, como que vocês podem utilizar desse pouco tempo da melhor forma. Se conecte, pergunte o que seu filho fez no dia. E se ele falar que ficou no jogo, traga a ele a reflexão, mostre a ele que o jogo vai deixar ele com a cabecinha pesada. É como se fosse um copo de água, Paty. Os pais têm aquela ideia de que os filhos estão seguros dentro de casa. É exatamente isso que eu ia falar. Muitas vezes os pais, não, prefiro que ele fique no jogo,
porque ali ele está seguro, eu estou em casa, eu estou acompanhando, estão vendo. Não necessariamente. Aquele é um universo imenso, muitas vezes, que você não tem controle. O que ele vai estar tendo, talvez, é uma segurança física, mas emocional, cognitiva, mental, ele não vai estar sendo seguro, não vai estar sendo produtivo para os nossos filhos. E aí, o trabalho da mentoria é exatamente esse. Muitos pais, por não saber o que fazer, vai para a imposição. Então, vira uma guerra, uma briga. E quer proibir o menino, e o menino vem com contestamento, o menino vem com uma fala. E o pai, muitas vezes, e a mãe não sabe contrapor aquilo. E vira uma guerra, parecendo de igual para igual idade, né, Paty? Exatamente. Outro dia, ouvindo de uma mãe, um pouco inquieta com essa situação, ela disse, não é possível, minha casa é grande, tem várias coisas para fazer. E meu filho diz, bom, estou em férias, não tem nada para fazer. Não entendi, como que não tem nada para fazer? Porque, na verdade, eles só encontram algo para fazer no eletrônico. Agora, como trazer para eles coisas produtivas que eles possam estar fazendo? Então, no caso, essa mãe, ela disse que a metodologia dela foi colar no papel, uma folha de papel metro no quarto, coisas que vocês podem fazer quando achar que não tem nada para fazer. E aí, isso foi bom, deu um certo resultado. Mas aí vem aquela história que você falou, da imposição. Será que não teria que ter uma conversa antes? Não é o que eu imagino que ele pode fazer de melhor, mas o que é que ele quer também? A gente não discuta a criança, né? Exatamente. E assim, Patrícia, nós trabalhamos dentro de uma linha de respeito também com o que a criança gosta de fazer. O que eu gosto, se eu gosto de ler a criança, eu posso estimular isso de uma forma agradável, mas eu não posso impor somente, porque vai fazer por mim, mas a oportunidade que ele tiver, ele não vai fazer por ele. Então, naquele momento, filho, fora do celular, o que é que você, olhe para a casa inteira, o que é que você pode criar de diversão para tornar esse momento divertido para você? Deixa a criança pensar nas próprias respostas. A nossa vontade de fazer tudo pelos nossos filhos é tão grande que a gente não quer deixá-los nem pensar no que é melhor para eles. É claro que o meu papel de pai e mãe, e longe de distanciar isso, é dar a ele a segurança. Eu não posso dizer para meu filho, eu quero ir para a rua sozinho. Eu, enquanto pai e mãe, eu não vou deixar, talvez, se for uma rua movimentada que não tenha segurança, o meu papel é dizer não, nesse momento não é seguro para você. Mas se ele quer, por exemplo, pintar, fazer arte, brincar de massinha de trigo, brincar de se esconder, chamar um coleguinha aí para casa, isso aí ele pode escolher. São coisas que não colocam a vida dele em risco, não mexe na segurança, dá liberdade de escolha e de dizer a ele, olha, você está escolhendo isso e a consequência é essa. Se você vai brincar na casa do colega, você vai brincar na casa do colega e quando você chegar você vai tomar banho. Ponto. Então, é aquela coisa com limite, mas também dando essa participação. Quanto mais a criança ou adolescente fazer parte disso, dessa construção em família, mais fácil vai ser eles estarem fazendo por o que nós queremos. Na mentoria você vivenciou isso, né? O nosso objetivo maior é trazer para a criança essa conexão com os pais e desenvolver nela essa autonomia de dizer e responder pelo que ela está podendo ali fazer parte, com respeito, com limite, mas trazendo ela para se sentir pertencente disso. Com relação a esta conexão, as crianças, os adolescentes vão estar mais em casa, mais tempo com esse contato. Enquanto mentora e também como desenvolvimento humano, um trabalho de desenvolvimento humano para pais e educadores, o que você diria também? Muitos pais eles já estão distantes dos filhos, né? Às vezes eles saem para a escola, às vezes nem se vê na saída e nem no retorno. Quando chega, já se isolam dentro do quarto. E se isso é essa vida que eles estão tendo, nesse período de férias vai ficar mais complicado, porque praticamente duas pessoas que não se falam, que não se vê, quase dois estranhos dentro de casa que vão ter agora mais tempo. Então é um momento também de retomar isso, retomar esse contato, de estar mais próximo desse filho ou filha. Com certeza, Patrícia. Eu costumo dizer assim, precisa de um ingrediente apenas, vontade. E nunca é tarde para que a gente pare e reflita, o que eu estou fazendo? Está me trazendo o que eu quero? É meu filho distante de mim que eu quero, é meu filho o dia todo se sentindo maior interesse em estar com o jogo, em estar com os amigos do que comigo, que sou pai, que sou a mãe.
A tendência natural do adolescente é fazer esse afastamento até mesmo para se sentir pertencente. Mas o adolescente que tiver isso dentro de casa, ele não vai sair. Ele vai estar junto com os pais. As crianças não têm isso. Agora é o momento de aproveitar. Então, trazer mesmo, querer fazer isso. Aí eu não converso com meu filho, procure conversar a partir de hoje. Dentre uns 7 dias aí para frente, escreve no papel o que você pode mudar. São coisas muito simples. Às vezes é um abraço, combine abraçar, sentar 10 minutos à mesa e conversar. Em vez de utilizar do almoço para ficar, você tem que comer isso, você tem que fazer isso, você tem... Não, brinquem, conversem, perguntem, troquem experiência e torne. É o que eu faço os pais refletirem. O que é importante para a nossa criança enquanto valor para ela? Para nós adultos também. Então, se eu quero estar no meu trabalho num momento prazeroso, se eu quero estar com a minha esposa, com o meu cônjuge, numa conversa harmoniosa, eu quero o tempo todo alguém no meu pé do ouvido brigando, reclamando, me cobrando? Não, nenhum ser humano quer isso. Os nossos filhos também não. Então, aproveitar isso, Patrícia, da melhor forma, vai fazer muita diferença para essa conexão. Bacana. Olha, nosso ouvinte Maria Conceição está perguntando aqui. Essa entrevista depois vai estar no Instagram. Ela precisa passar isso para uma pessoa, né? Isso aqui é alguém da família que está precisando ouvir. Vai estar sim, já estamos ao vivo, aqui com transmissão pelo Facebook do Portal Saúde no Ar. E também depois vamos disponibilizar lá esse vídeo, tá? No nosso portal, que é o www.portalsaudenoar.com.br. Mas a Thaís também tem lá o Instagram, que é muito recheado de dicas. Fala um pouquinho dessa maternidade que cura, né? Pois é, eu fiz minha página no Instagram, para quem ainda não está me acompanhando, acompanhe. É @maternidadecura, tudo junto, @maternidadecura. Meu contato é o 719-9136-9137. Qualquer informação a respeito do trabalho que eu desempenho, qualquer informação a respeito da mentoria e orientação aos pais, dúvidas, pode contar comigo. Além de exercitar esse trabalho, maior do que o trabalho é o meu serviço, é o que eu posso levar para as famílias de bom e de proveitoso para tornar essa relação ainda melhor. Né, mais harmoniosa. Então, existe um valor agregado ao que eu faço muito grande. Contem com todo o meu carinho e empenho para isso. Meu Facebook é Thaís Quadros Terapeuta e vocês também podem ver na minha página o mesmo material do Instagram vai para o Facebook. Estamos juntos todos. Bacana. A Vera diz o seguinte: como aproveitar esse período de férias para que as crianças possam colaborar mais em casa? Meu filho não faz nada, é uma adolescente. Como é que começou isso, né? Se não fazer nada agora, é uma caminhada também. Obrigada, Vera, pela participação. Oi, Vera, obrigada pela participação. É sempre bom as perguntas e as respostas, os aprendizados. A colaboração é uma construção, Vera. E quanto antes a gente puder estar trazendo isso para as nossas crianças, melhor. Mas seu filho que já é adolescente, já não tem essa vivência, comece a trazer ele, a falar com ele aquilo que você sente também. Trazer ele para perceber que ele faz parte daquele contexto, quanto que é importante. Nós temos várias formas, várias abordagens com a disciplina positiva, com a comunicação não violenta. O que muitas vezes a gente utiliza é focar no que ele não faz. Ah, meu filho não faz nada. Quando eu abro a boca para falar isso do filho, reforço nele aquele comportamento de não fazer nada e ele não vai fazer nada mesmo. Você pode trocar, falar de outra forma. Falar, filho, eu acredito que você pode ser colaborativo comigo porque eu estou muito cansada. E o seu quarto faz parte da casa. Como que a gente pode estar fazendo isso? Deixando o seu quarto mais organizado para contribuir com a harmonia da casa de uma forma geral. E você leva ele a pensar também nas respostas, né? Ah, não tem essa prática. É exercício, viu, Vera? É exercício, um dia de cada vez trabalhando o adolescente, trazendo ele para você, não vá para cima da briga, mas da reflexão. O que é que ele pode fazer? Coloque o que você está sentindo. Olha, eu estou me sentindo cansada, eu estou me sentindo sozinha, eu preciso de você. Bacana. 8h49, tem ouvinte na linha, 3328-7666. Bom dia. Bom dia, Patrícia. Tudo bem? Tudo bem, Zorilda? Oi, Zorilda. Como foi São João, minha amiga? Tudo ótimo, bem bacana aí com a família, com os filhos. Ah, que bom.
Diga. Eu fiz até a pergunta aí. É que quando eu trabalhei no Museu Afro da Bahia, como recepcionista, e uma coisa que eu via muito era os professores levando as crianças e os adolescentes para o museu. Sim. Que é uma nova história, né? É uma coisa que muita criança não sabe, muita adolescente não sabe, que diz assim, museu é coisa velha. Não é. O museu conta histórias maravilhosas. Então, eu acho que seria muito bom que os pais aproveitassem essas férias para fazer isso. Ao invés de deixar a criança 24 horas no celular o tempo todo, só vendo coisas que às vezes não são nem devidas para a idade deles. O que é que a senhora acha aí, minha amiga? Beijo. Obrigada, Zorilda. Zorilda, sua dica é muito pertinente. Na verdade, nós podemos levar eles para museu, para mercado, para um parque, para grama, para subir na árvore, para tudo que a gente puder. Quanto mais tirar nossas crianças de casa e acompanhar mesmo. O mercado que eu vou fazer pode ser um momento oportuno e lúdico para uma criança, para um jovem adolescente, inclusive para ajudar e colaborar dentro de casa. O museu é sim, porque além de resgatar esta importância histórica para a criança, também traz a ela associação do que ela vê com o que ela vai estar aprendendo. E com certeza a criança aprende mais. Pois é, gente, aproveitar também os espaços livres, Thaís já tinha falado disso, temos tantos parques, por que não fazer um piquenique, estar em família, também dentro de casa, a casa é chato? Não, tem tanta coisa que pode ser feita, né, ler juntos, a cozinha também pode ser um espaço de entretenimento, de repente preparar uma refeição junto, né, Thaís? É fantástico, quanto mais, chegou cansada, chama os meninos para fazer a janta, para colocar a mesa, um bota a mesa, um tira a mesa, hoje lá em casa ia ser assim, ontem voltando de viagem eu estava falando com eles, nós estamos sem a nossa secretária que está nos ajudando e a si mesma, é uma ajudante, não é uma pessoa que faz tudo, ela ajuda, nos colabora, então todos lá em casa nós cultivamos essa colaboração. E na ausência dela, eu trouxe isso ainda mais para meus filhos, para meu esposo, colocando que cada um vai poder fazer. Escolhe o que da casa é mais interessante para você fazer e faz. Ah, eu vou escolher arrumar a cama, tá ótimo. Eu vou escolher lavar o prato, tá ótimo. Eu vou escolher botar, tirar a mesa, tá ótimo. E tudo isso já colabora. E utilize desses momentos como divertido. Vamos ver quem vai botar a mesa mais bonita, vamos ver quem vai fazer, me ajudar aqui a fazer o bolo. E tudo pode ser utilizado para melhorar essa qualidade de tempo e tirar as crianças, principalmente, e os adolescentes do vício, do jogo e dos eletrônicos. Joinha, aproveitando aí essa dica, né, da Zorilda, da questão dos museus, aproveitar também os programas culturais, a cidade tem tanta coisa bacana, leva o seu filho, vai, tira ele, o que, é que você está oferecendo? Reclama que ele está no eletrônico, mas o que está dando em contrapartida? Seu espaço da sua casa é também um ambiente acolhedor, ou você também fica o tempo todo com o eletrônico e não dá espaço para esse encontro? Vamos refletir sobre isso e aproveitar essas férias para arrumar, né? Colocar tudo como tem que ser. 8h53, ouvinte na linha, bom dia. Quem fala? Oi, Ju, sua dúvida ou sua participação aqui no nosso programa. Bom, o que eu queria colocar é o seguinte. Eu tenho uma filha que hoje ela está com 18 anos. Minha filha é daquela menina que ela chega em casa, ela não diz assim, minha mãe, eu vou para tal lugar. Ela chega e diz, minha mãe, eu posso ir tal dia para tal lugar. Isso eu sinto muito orgulho, porque devido à idade, hoje em dia a gente não vê mais jovens assim. E uma coisa que eu observo é que realmente a tecnologia tem tirado muito aquela coisa família de antigamente. Por quê? Eu acho que os avós é muito importante na educação dos filhos. Porque a minha filha precisou ficar mais tempo com meus pais, porque eu trabalhava. E eu trabalhava em duas empresas, em dois horários. E hoje eu percebo que essa falta de ligação com os avós, essa falta de ligação com aquela família tradicional de antigamente. Por quê? Hoje em dia a gente vive assim, você vai num lugar com uma criança e você diz assim, meu filho, você quer iogurte de qual sabor? Na minha época, minha mãe dizia assim, você vai sentar aqui, você vai comer isso, só tem isso, não quero, então vai ficar com fome. Então, o que eu acho que às vezes também falta, independente da tecnologia, é pulso firme dos pais, porque os pais hoje criam os filhos com muita vontade e acaba não tendo autonomia. E essa falta de autonomia, daí a realidade atual dos jovens de hoje. Jô, obrigada pela sua fala. Eu acho que dá muito, muito espaço aqui para a Thaís poder refletir, porque você traz uma realidade de antes e de hoje.
E as crianças de ontem, será que são as de hoje, Thaís, também, elas têm acesso a um arsenal de informações e contestam muitas vezes esses pais. E não está fácil, não, realmente, colocar isso aí que você disse. É, não é impor, mas qual seria o caminho para conseguir esse equilíbrio, Thaís? Olha só, isso que você está falando é a Jô que está falando? Jô, tem muito, é muito pertinente o que você está falando, sim. Muitos pais estão saindo de um autoritarismo e indo para uma permissividade total, deixando as coisas totalmente na mão da criança. Tanto o autoritarismo quanto a permissividade, que são extremos, ela vai estar trabalhando dentro de uma relação meio que de duelo, Jô. A boa notícia é o seguinte, é que sem o autoritarismo nós podemos também desenvolver um equilíbrio em torno disso. Entre esses extremos existem muitas possibilidades da gente estar trazendo esses valores que você agrega de conexão, de sem precisar impor à criança, ela vai perceber que só tem aquilo para comer e que a escolha dela em comer ou não comer, a consequência vai ser ou ela se alimentar e ficar bem ou ela não se alimentar e ficar com fome. Não vou estar dando aqui mil possibilidades. E o que está acontecendo com os pais é dar várias possibilidades mesmo, um leque de para não frustrar o filho, para o filho não fazer uma birra, para o filho não ficar triste. Não, ele precisa de fato vivenciar determinadas frustrações, sim, que nós vivíamos antigamente as frustrações e crescíamos com isso. O que traz hoje de diferente de antigamente são possibilidades. Hoje eu posso estar falando com meu filho, agregando todos esses valores de respeito, de autonomia, de responsabilidade dele, de consequência, de limite, de regra, de tudo que nossos pais, nossos avós tinham de outra forma, só que os pais não têm essa informação. Por isso a importância de estudar, por isso a importância de buscar conhecimento para a autonomia disso. Exatamente, a forma da comunicação, essa comunicação mais amorosa e mais afetiva. 8h57, última participação por telefone, bom dia. Bom dia, Patrícia. Olá, querida. Tudo bom, minha querida? Tudo bem. Olá, você. Guardou meu livro? Olha, tá aqui seu livro, sim, já. Deixa eu pegar também. Eu pego, viu? Tá bom. Olha, Patrícia, muitas coisas que foi dita aí eu não vou nem repetir mais, porque o tempo está curto. Mas sobre os avós, hoje em dia a gente criou nossos filhos, eu digo por mim, criei meus filhos de um jeito, com responsabilidade e tudo. E hoje, como vó, nem todos os netos eu posso dar um palpite, porque tem mães que às vezes a criança não faz esse jogo, só tem isso você vai comer. Não, a criança não quer comer, ou a mãe que não quer fazer a comida para a criança, não quer ter, porque trabalha, não tem certa responsabilidade, aí fica dando essas coisas de mercado para a criança comer, e quando a gente que é avó insiste, a criança não quer, porque a mãe disse, a criança vai obedecer a mãe. Infelizmente, isso também está acontecendo e está prejudicando as crianças, não é isso? Então, fica muito difícil a gente, como avó, às vezes, dar um palpite nesse tipo de convivência. Mas eu digo a você, a maioria das coisas, tudo que foi dito aí, eu não vou repetir, porque realmente é o que precisava, era limites. Que hoje as crianças não têm limite, Patrícia. O limite é muito importante para a criança. O fazer na hora certa, ter compromisso com ter suas responsabilidades e a mãe não fazer tudo para os filhos. Hoje em dia acontece isso. Ou dá liberdade total, a criança faz o que quer e não tem limite. Entendeu? Não quer que a criança se aborreça, porque vai ficar assim, mas não, comigo foi assim. Come isso e tem um detalhe, negócio de escolher o que é que vai comer, o que é que vai vestir, o que é que vai calçar, não. As normas eram do pai e da mãe. Um bom dia, o programa está maravilhoso. Obrigada, querida. Pois é, antes era assim, era o que o pai e a mãe dizia. Hoje a criança contesta, qual é o meio termo disso aí, entre o antes e o agora? É, Patrícia, é uma reflexão importante, que o mais bacana é que esses valores que queria com o autoritarismo de antes, eles permanecem. É importante que fique isso muito claro, que os limites, o respeito, a colaboração, a autonomia, a criança viver as frustrações e se desafiar e ultrapassar isso, tudo isso ainda é muito importante, não vai mudar. São valores humanos isso.
O que nós temos hoje são possibilidades. Por quê? Pessoas que vivenciaram o autoritarismo muito, aquela coisa de não poder decidir, hoje também não tem tem impactos negativos nisso. Negativos no sentido de que eu tenho respeito, mas eu tenho uma dificuldade de me posicionar, eu tenho uma dificuldade de falar o que eu penso, eu tenho uma dificuldade de respeitar a minha opinião, eu tenho uma dificuldade de ousar mais, de criar mais, porque o autoritarismo muitas vezes tira essas possibilidades. Daí a necessidade que a neurociência e todos os estudiosos estão trazendo é um equilíbrio entre isso, para também não limitar o ser humano dessas qualidades tão importantes hoje para a vida dele. Hoje o ser humano precisa ter equilíbrio emocional, precisa criar, precisa ter flexibilidade, precisa adaptar às dificuldades que estão aí existindo. E as novas abordagens traz esse meio termo, trazendo os valores e também mantendo essas características importantes que um ser humano precisa ter. Isso que a Thais fala é importantíssimo, porque se uma criança ela só aprendeu a obedecer, comer o que os outros querem, vestir o que os outros querem, a gente não está dizendo aqui que não tem que ter isso, essa questão do limite da orientação. Mas ela também vai ser um adulto que no mercado de trabalho, na vida profissional, ela vai ter que aceitar tudo. Não vai ter essa liberdade de poder se expressar. Então é realmente buscar o equilíbrio. Não é fácil, as férias estão em desafio, é um momento onde isso tudo vem à tona e a gente sugere aqui um trabalho com uma mentor, um coach, no caso a Thaís, que é mentora de pais e educadores, busca esse profissional que pode ajudar. No caso aqui a Maria Conceição, só para fechar, ela trouxe um fato aqui que não vai dar para a gente expor, mas ela fala de uma situação muito séria que está acontecendo na família, de dois adolescentes, hoje um está com 20, outro está com 17, mas segundo ela, o relato, tudo aconteceu muito errado desde o início e hoje realmente essa família está com dificuldade. Esses adolescentes estão muito revoltados, com ódio. Então é uma situação em que precisa talvez aí, de uma intervenção. A gente aconselha, depois passa aí os contatos para que você possa orientar, tá, essa pessoa da família a, quem sabe, buscar ajuda, porque a gente não sabe até onde pode ir essa relação conflituosa entre os pais. Então, melhor é a gente buscar um caminho do acolhimento, do amor, do equilíbrio em família. Com certeza, Patrícia, é fundamental. E aquilo, nós não precisamos saber de tudo. Nós podemos, sim, ampliar o nosso olhar, ampliar essa característica tão importante em um ser humano, que é a humildade. E perceber que nós somos aptos a aprender muitas coisas. A tecnologia não está vindo, a ciência não está vindo somente para ser ruim. Muito pelo contrário, se a gente souber utilizar essa ferramenta, está vindo muita coisa também proveitosa para nós adultos crescermos. Então, eu vou deixar aqui mais uma vez o meu contato, 9719-9136-9137. A minha página do Instagram, @ Maternidade Cura, meu Facebook, Thaís Quadros Terapeuta, pode também em contato com Patrícia, é um intermédio para estar comigo e o que precisar, tirar qualquer dúvida do que foi dito aqui ou de outras dúvidas, eu estarei à disposição. Parabéns, Patrícia, mais uma vez pelo programa, pela iniciativa de querer trazer consciência e de também querer despertar nas pessoas o desejo de transformação. Parabéns, um bom dia a todos, gente. Obrigada mais uma vez por colaborar conosco. Obrigada mais uma vez. E quem perguntou sobre a entrevista está lá no nosso portal, www.portalsaudenoar.com.br. Saúde Noir de hoje fica por aqui. Um grande abraço. Até amanhã com muito mais. Acabamos de apresentar Saúde Noir. Até o próximo encontro.